Galera, você quer ter uma conta de Xbox da antiga geração, com trajes, propriedades mais caras, capacete, respirador, trajes, camisa de beisebol, de luxo? Fala com meu parceiro Nuni Mods. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Chama lá, cara, é top. Xbox da antiga geração, beleza? Aqui pelo Mercão Gamer, tamo junto, rapaziada. Fala, rapaziada do YouTube, beleza? Estamos com mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galerinha, no vídeo de hoje, vou estar ensinando vocês a como estar trocando rodas F1 utilizando seu slot mágico. Muito fácil e rápido. Você pode colocar qualquer roda de F1 fazendo este método aqui. Então, hoje eu vou ensinar vocês a como fazer isso, beleza? Rapaziada, o glitch é fácil, é muito simples de fazer. Qualquer pessoa consegue fazer, funciona em toda a plataforma, tá, rapaziada? Só na nova geração, galerinha, que eu não sei se funciona. Na antiga funciona, na nova eu não tenho certeza, beleza? Vamos lá então, rapaziada. Galerinha, vamos precisar da ajuda de um amigo. E quem tá me ajudando aqui é o parceiro Eric. Muito obrigado, Eric, tamo junto. Vou deixar o link do canal do Eric no primeiro comentário fixado. Fechou, rapaziada? Se inscreve no canal do Eric, que é o topzera. Galerinha, o que vamos precisar ter pra gente conseguir fazer o glitch? Vamos precisar ter, logicamente, slot mágico, né, rapaziada? Vamos precisar ter também nossa arena War. Qualquer arena, ou parte da oficina, ou subsolo nível 1, 2. Eu irei fazer no subsolo nível 1, tá, rapaziada? Então você escolhe o subsolo que você quer fazer também, beleza? E dentro da sua arena, você vai deixar o seu slot mágico, o carro que você quer alterar a roda, e um veículo. Só o carro que você quer alterar a roda. E o veículo que você quer usar o slot mágico, beleza? Vamos lá então, rapaziada. Galerinha, você vai pegar um carro. Esse carro que essa alavanca que eu peguei, você não vai perder, rapaziada. Esse carro que você vai pôr no cassino, você não vai perder ele. O amigo vai entrar no carro com você também, ó. O amigo entrou no carro, rapaziada. Vamos aqui, ó. Vamos lá então, rapaziada. Vem aqui na bolinha roxa, ó. Aperta aqui, estacionamento. Vamos clicar aqui, ó. Estacionamento. Perfeito, rapaziada. Clicou no estacionamento. Vamos entrar aqui dentro, ó. Chegando aqui dentro do estacionamento, rapaziada. O seu amigo que tá com você vai ficar dentro do seu carro. Do seu carro pra você. Vai ficar daquele jeito ali, ó. Vai ficar segurando o carro pra você. Até a gente falar pra ele sair, beleza? Vamos lá então, rapaziada. Turma, o amigo ficou ali dentro do carro pra você. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer agora? Agora, turma, vamos estar indo até a nossa boate. Vai estar continuando dando, está dando continuidade ao método, beleza? Agora, turma, não chama nenhum veículo pessoal. Ou você vai de Sparrow, ou de Buzzard, ou você pega carro de NPC, beleza? Ou se o amigo tiver mecânico lá fora, você pode pegar o carro do amigo. Mas você mesmo não pode chamar carro pessoal. Se você chamar carro pessoal agora, vai sumir o carro que tá dentro do cassino, beleza? Vamos lá então. Preta, turma, chegando aqui na boate, ó, vamos pousar o helicóptero aqui na boate, tranquilo. Pousou aqui na boate, turma. Beleza, desce do helicóptero, qual veículo que você veio. Eita, beleza, o cara chegou bugou. Pera que deu um probleminha aqui, rapaziada. Deu um bugzinho doido aqui. Pera aí. Enfim, chegando aqui na boate, vamos entrar aqui no subsolo nível 1, aonde você tem a van Speedo. Vem aqui, ó, na bolinha roxa aqui, ó. Vamos lá. Lá pra gente não quer entrar na boate. Vem aqui, ó. Aperta aqui, ó. Subsolo nível 1, ok? Beleza, rapaziada. Aqui agora, turma, você vai bugar, vai fazer o bugzinho do Start e Options, ou Start e setinha pra direita. Na Speedo. Ou na Speedo, no caminhão que você quiser, beleza? Vamos lá então, rapaziada. Vamos entrar aqui na van Speedo, ó. Peraí que o personagem tá difícil aqui, ó. Tá complicado, cara. Não quer entrar, não. Vamos lá, entrou na Speedo aqui, ó. Entrou na van Speedo sua. Setinha pra direita, Start, rapaziada. Setinha pra direita, Start. Desse jeito aqui, beleza. Cancela o start, desce da van Speedo. E agora, turma, vamos ver se deu certo a gente bugar. Não pode aparecer a opção de sair. Isso assim, ó. Perfeito, rapaziada. Consegui bugar. Você viu que não apareceu a opção de sair? Deu certo, então. Galerinha, agora aqui é o seguinte: a gente não consegue sair da boate. O único jeito que a gente sair da boate. Vamos mostrar pra vocês aqui de novo, ó. A gente não consegue sair da boate aqui, ó. Pra gente conseguir sair da boate, o único jeito de sair é fazer um teleporte. Pra onde a gente vai fazer o teleporte? Lá para a saída no ar, rapaziada. Vamos lá então, ó. Aqui, galerinha, você vai entrar na missão. Eu vou fazer o teleporte desse lugar, o controle. Você vai entrar na missão e é subir pro lobby aqui, ó. Desliga o controle, rapaziada. Se você não tiver ninguém, é como diferente.
Aí nesse alerta, fica 45 segundos com o controle desligado, 45 segundos desligado. Deu tempo de 45 segundos, você vai ligar o controle novamente e você já vai estar teleportado. Vamos esperar o tempo então, ó. Tá quase, deu tempo, já ligo o controle novamente. Eu controlei, rapaziada. Depois que você ligou o controle, esperou 45 segundos, pronto, turma, você já está teleportado, beleza? Galerinha, agora vamos até a nossa arena ali, ó. Vamos lá, tranquilo, aceleradinho aqui, que eu teleportei longe pra caramba da arena. Vamos embora. Chegando aqui na arena, turma, vamos aqui, ó, menu de interação, propriedades móveis, centro de operações móvel, solicitar centro de operações móvel. Esqueci de falar pra vocês, você vai ter que ter o centro de operações móvel também, tá, rapaziada? Pra gente conseguir salvar o veículo. O veículo, como apareceu no mapa já, vamos entrar na nossa arena, aonde tá nosso slot mágico, e o nosso veículo a gente quer mudar a roda de Fórmula 1. No meu caso, subiu só nível 1. Vamos confirmar aqui, ó. Beleza, galerinha? Arena de vocês. Arena cheia, tá, rapaziada? Subiu só nível cheio. Galerinha, o carro que vai mudar a roda é esse GTB aqui, lindo demais. É GTB maravilhoso. Vou mudar essa roda de F1 dele. Ele tá com modo F1, ó. Agora, turma, vamos entrar no carro aqui, ó. Perdão, rapaziada. Esse, tá vendo esse ponto rosa aqui? Este ponto rosa é meu slot mágico. Quem não sabe fazer slot mágico? Vou deixar também o link no primeiro comentário fixado do vídeo de como fazer slot mágico. Usando este método aqui mesmo, tá, rapaziada? Muito top de fazer também. Vamos entrar no carro que a gente quer mudar a roda no carro mod. Entra no carro. Setinha pra direita. Vamos lá. Chegou aqui. Galera, aqui você não precisa fazer alteração, não é necessário. Mas se quiser fazer, pode fazer. Aperta aqui agora, ó. B, sair da arena. Apertou sair da arena? Beleza, rapaziada. Agora, turma, o nosso amigo tá lá no carro, dentro do carro, no cassino ainda. A gente que tá fazendo um glitch aqui, vai ligar para o mecânico. Liga para o mecânico agora. E vamos estar pedindo, rapaziada, o nosso slot mágico que está dentro da arena. Não precisa necessariamente estar na arena, tá, rapaziada? Pode estar em qualquer garagem. É melhor estar aqui porque é melhor. Depois que você pediu o slot mágico aqui, ó, pede seu slot mágico. Vamos lá, pediu o slot mágico. Conta de 5 a 7 segundos, rapaziada. Sim, conta de 5 a 7 segundos, ok? Você contou 7 segundos, você vai pedir pro amigo sair do carro lá no cassino. Sai do carro, pronto. E agora este veículo aqui pegou a placa do meu slot mágico. Agora esse GTB é o meu slot mágico, beleza? Se eu fechar o jogo agora, ele vai voltar e abrir de novo, ele vai ficar todo original, vai perder cor, vai perder tudo, rapaziada. Vai ficar totalmente original, vai perder placa, vai perder tudo, rapaziada. Então, ó, vamos lá então. Ele já é nosso slot mágico já. Vamos salvar no com aqui, galerinha. Retira pra direita. Confirma se tiver alguma coisa lotada lá dentro. Não vai perder, tá, rapaziada? Beleza, rapaziada. Chegou aqui dentro do com. Você vai entrar no veículo novamente. Beleza? Entra no veículo novamente, que a gente acabou de colocar dentro do com. Entra no veículo, vamos sair lá fora de novo, rapaziada. Vamos sair lá fora do com o veículo, ok? Vamos lá então. Show aqui fora, turma. Vamos voltar para nossa arena hora. Como você pode ver, a mesma placa que a gente fez aquela hora, beleza? A placa do meu slot mágico. Aquele veículo que o amigo estava no cassino, a gente não perdeu, ele voltou para a vaga original. A gente só perdeu o nosso slot mágico. Agora, esse veículo que eu tô é meu slot mágico, ok? Galerinha, chegou aqui, vamos entrar na mesma garagem que a gente tirou ele. Só nível 1, ó. Confirma da arena cheia, beleza? Vou entrar aqui. Acredito, turma, você vai colocar esse carro em cima de qualquer veículo. O veículo que você colocar em cima vai parar no com. E o GTB, que no meu caso, vai parar aqui na vaga dele. Vou colocar em cima desse LED aqui, ó, o último lá, beleza? Pronto, rapaziada, a gente duplicou o veículo. Esse veículo aqui é o original, a gente usou para duplicar, né? Lembra? Este veículo aqui é o original que a gente, de quando a gente começou o vídeo. E esse aqui, turma, é meu slot mágico, ok? Esse aqui a gente vai utilizar ele agora, esse aqui. Agora, rapaziada, pra gente conseguir fazer o método, vamos entrar aqui no veículo, aqui na arena mesmo, se você quiser fazer na loção, também dá certo, rapaziada. Você que escolhe onde você quer fazer. Setinha pra direita. Primeiramente, rapaziada, você vai deixar a restauração, na arena, rapaziada, pra ficar muito mais fácil. Restauração na arena, ok? Se você for fazer na arena, beleza? Fica mais fácil. Beleza, apertou esse tipo de direita aqui, vem aqui em rodas, tipos de roda, vem aqui, ó. Galera, agora essa tabela aqui, ó, tira fora a tabela. Turma, aqui você vai ver que tem várias rodas. A roda que você colocar esportiva ali no veículo vai dar um tipo de roda F1. No meu caso aqui, ó, eu vou colocar no número 6, a Chrome ali. Ela vai dar a roda de baixo da roda ali. Vocês vão ver que eu vou colocar a setinha aqui, ó.
Então a roda esportiva que você colocar vai dar um tipo de roda no seu carro. Vai dar um tipo de roda diferente, ok? Mas tem que ser muito rápido, rapaziada. Essa tabela aqui você vai pegar de base para você entender. Essa roda de baixo aqui, galerinha, é as rodas que você vai utilizar para mudar no pneu, design do pneu, ok? As rodas que vai pegar nele é essas de cima aqui. É as duas, a F1 que tá esportiva, de base da esportiva, beleza? É muito fácil fazer, rapaziada. Vocês conseguem, faz aí. Vou mostrar a tabela aqui também, ó. Vem aqui agora, rapaziada, ó. Né? Você clicou em tipo de rodas ali, ó. Vem aqui agora em áreas esportivas, áreas originais. E agora, rapaziada. Vem aqui, ó, áreas originais. Vamos clicar aqui. Agora, rapaziada. Você vai colocar outra tabela pra vocês, ó. Rapaziada, a roda que eu vou colocar é essa Chrome aqui, número 6. Esportivas originais, ok? Eu vou colocar essa roda e quando eu voltar, vai dar esse tipo de roda aqui. A roda que tá debaixo dela. Vai dar essa F1 no meu carro, ok? Então, presta atenção aí a roda que você quer colocar. Colocar essa roda aqui. Agora é o seguinte, rapaziada. Você vai comprar a roda. Você comprou a roda. O dinheiro está nessa conta. Você vai desligar a internet. Pessoal do Xbox One, vai entrar no YouTube. Pessoal do PS4 vai desconectar a internet e ligar novamente, ok? Eu não vou conseguir mostrar por causa da placa de captura. Mas eu já tô vendo isso aí já, tá, rapaziada? Então, galerinha, você comprou a roda, desliga a internet, ok? Pessoal do Xbox no YouTube. Pronto, rapaziada, você desconectou a internet lá, comprou a roda e desconectou a internet e conectou novamente, você vai cair para o modo história. Chegando no modo história, você vai criar uma sessão de convite ou sessão de amigo e vai convidar o amigo novamente, ok? Porque se tudo deu certo, a gente vai precisar do amigo para estar salvando o veículo, ok? Também vou mostrar para vocês como salvar o veículo, beleza? Tutorial completo, passo a passo. Vem aqui na arena, ó, chegou na sessão aqui. Beleza, rapaziada, chegou na sessão aqui. Vamos ver se deu certo? Vamos lá então, rapaziada. Vamos lá comigo ver se deu certo o glitch então. Vamos lá então. Como vocês lembram, eu fiz no subsolo nível 1. Eu nasci aqui na arena, dentro da arena. Mas não tem problema não. Vamos vir aqui no elevador, ó. Vamos no garagem que a gente fez. No meu carro, subsolo nível 1. Mas pode ser feito qualquer andar da arena, rapaziada. Qualquer andar da arena aqui. Chegou aqui dentro, rapaziada. Como você pode ver, esse veículo aqui que a gente usou para fazer o método. Esse veículo aqui é o do começo do vídeo, original. O que a gente fez a mudança é esse veículo aqui, rapaziada. Ó, esse daqui, lembra que é o nosso slot mágico? Tá aí, rapaziada. Glitch feito, com sucesso. Muito fácil de fazer. Top demais, rápido. Você consegue colocar a roda de F1 que você quiser aqui no seu carro. Só você presta atenção no... na tabela que eu falei pra vocês. Qualquer dúvida, pode me chamar no WhatsApp, no grupo ou no comentário que eu resolvo pra vocês, beleza? Aí, rapaziada, ó, glitch fácil, muito top de fazer. Vocês pediram demais pra mim trazer um método pra utilizar o slot mágico. Então tá aí, rapaziada. Eu iria fazer outro método pra fazer outro veículo, mas não deu certo, rapaziada. Vamos ser aqui mesmo. Entrou no veículo aqui, setinha pra direita. E agora vamos aqui em rodas, pneus, ó. Vem aqui em rodas, pneus. Vou mostrar outra solução para vocês também. Designs do pneu. Aí, rapaziada, aqui você consegue colocar aquelas rodas de baixo que tem a maioria, lembra? Agora aqui você coloca a roda que você quiser, rapaziada. Mas cuidado para não pegar roda original e perder a cor da roda, hein, rapaziada. Ali, eu vou colocar aqui para vocês verem, ó. Eu vou colocar a última roda aqui, ó. Colocou a última roda? Clica. Ixi, perdi a roda. Não perdeu, rapaziada. Volta uma vez. Confirma uma vez só na roda. Voltou aí, rapaziada. Agora, rapaziada, como você pode ver ali, ela é a primeira roda. Vocês vão mudando aqui para baixo. Vai mudar as rodas, turma. Sim, vai mudar as rodas que vocês colocou. Se você colocar outra roda de F1 aqui, vai mudar de novo. Vai aparecer outro tipo de roda. Beleza? Então você decide. Vou deixar essa roda aqui, que eu achei muito bonito mesmo. Achei bem bonito com a roda que eu coloquei. Aninha, agora aqui, lembrando, este veículo aqui é nosso slot mágico, beleza? Esse veículo aqui, rapaziada, por incrível que pareça, não fui eu que fiz. Quem fez esse veículo aqui, o criador dele mesmo, real, é o Black Box. Salve Black Box, ótimo carro. Como eu fiz o slot mágico, rapaziada, ele perdeu a placa, mas o carro mesmo em si é do Black Box. Tranquilo? Carro topzera Black Box, cê é foda, irmão. Cê é zica mesmo. Galerinha, agora pra gente estar salvando o veículo, vamos estar retornando pro cassino aqui, ó. Voltei pro cassino já. O Eric já entrou na sessão novamente com a gente. Vamos entrar, o carro vai entrar no carro aqui. E a gente, rapaziada, vamos novamente repetir o mesmo processo da primeira vez. Vamos vir aqui, ó, entrar no estacionamento, você e o amigo. Vamos entrar aqui no estacionamento. Ali, a partir dessa parte aqui, a partir da parte da hora que a gente sair do cassino aqui, eu vou dar uma super acelerada, que é repetição, rapaziada.
É a mesma coisa que a gente fez a primeira vez, ok? O amigo vai ficar dentro do carro aqui, ó, até a gente mandar ele sair, beleza? O amigo ficou dentro do carro. A gente vai lá pra nossa boate agora fazer a mesma coisa que a gente fez antigamente, que a gente fez no começo do vídeo, beleza? Vou dar uma super acelerada aqui, a hora que a gente chegar na arena, eu volto com vocês, beleza? Bora lá então, rapaziada. Beleza, galera? Chegando aqui na arena novamente, vamos entrar no veículo, que é o nosso slot mágico. Que no meu caso é este aqui, que a gente acabou de mudar a roda dele, ok? Entrou no veículo slot mágico aqui, setinha para a direita. Vamos lá. Aqui, galerinha, ou você vai modificação, ou você sai direto, não necessariamente fazer modificação. Aperta o bolinho B, aperta aqui, sair da arena. Show aqui fora, rapaziada. Vamos lá, novamente, ó, ligar para o mecânico. Acelerar pra cima, ligar para o mecânico. E lembra, rapaziada, o nosso amigo lá continua no carro. Olha a placa, olha bem a placa, que eu pus a placa de YouTube. Vamos lá então, rapaziada. Agora, rapaziada, vamos pedir o nosso LGRH8 de qualquer garagem, rapaziada. De qualquer garagem, pra gente estar salvando o veículo aqui, ó. Pedir o RH8 aqui. Vamos pedir aqui, ó. Pedir o carro, onde diz, novamente. Conta de 5 a 7 segundos. Conta de 5 a 7 segundos. Você vai pedir pro amigo estar no carro, sair do carro. O Eric vai sair do carro lá, ó. O Eric saiu do carro. Pronto, rapaziada. Esse veículo aqui acabou de pegar a placa do LED RH8 que a gente chamou pelo mecânico. Então, o carro que tá no cassino, a gente não perde, rapaziada. A gente só vai perder o carro que a gente chamar pelo mecânico, ok? Vamos lá, então. Vamos salvar o com aqui. Pronto, rapaziada. Esse veículo aqui já tá salvo. Muito fácil fazer, simples, rápido. Top demais o glitch, rapaziada. Coisa mecânica aqui. Setinha pra direita, ó. Se tiver lotado, confirma se é lotado. Não tem problema, não. E pronto, rapaziada. O seu veículo já está 100% salvo. Muito fácil de fazer. Topzera. Então é isso, galerinha. Vamos voltar lá pra arena, então, ó. Pra mostrar pra vocês como ficou a nossa arena. Vamos lá, então, ó. Chegando lá na arena, volto com vocês. Bora. Beleza, turma. Chegando aqui na arena, vamos entrar na mesma garagem que a gente tirou o carro. Vamos entrar aqui novamente, ó. Pela última vez, pra gente estar finalizando o nosso vídeo. Pois é, daqui você substitui o carro que você quiser aqui, ó. Ou que você quiser... Só pra gente estar conseguindo colocar o carro aqui dentro mesmo. Pra gente estar finalizando o vídeo, ok? Colocou aqui, beleza, rapaziada. Agora, rapaziada, ó. Este veículo aqui, ó. Vamos lá. Aquele veículo que tá lá, turma, é o nosso lote mágico ainda, tá? Esse veículo aqui é meu lote mágico, ok? Então, se você quiser comprar outro carro ou uma moto para você diferenciar, você pode comprar ele em cima do seu lote mágico. E esse veículo aqui, ó, que a gente acabou de salvar ele no com, é o nosso veículo salvo e não precisa comprar nada, rapaziada. Já tá 100% salvo já. Então, rapaziada, o vídeo foi esse então. Se você gostou do vídeo, arrebenta o botão de like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e ativa o sininho de notificações. Eric, muito obrigado pela ajuda, meu parceiro. Tamo junto mesmo. É nóis, muito obrigado pela ajuda. Link do canal do Eric, rapaziada, no primeiro comentário fixado. E o link de como fazer slot mágico no primeiro comentário fixado também, ok? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. É nóis, agradeço de coração. O canal tá muito bom. O canal tá cada vez crescendo mais. Muito obrigado a cada um de vocês. E é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou, rapaziada. Tchau, tchau. É nóis.